do blog modemodos.com. Bem-vindos mais uma vez aqui no canal, você que está voltando e você que está chegando aqui pela primeira vez, já te faço convite para se inscrever e para interagir, essa vale para todos. Interajam aqui no canal, é muito importante que vocês comentem, deixem seu like, porque isso vai fazer o canal crescer, é muito importante pra gente, tá bom? Então conto com a sua interação. E o recebido de hoje é de algo que vocês adoram, que é tecido, quem não gosta, né? E aqui eu tenho dois cortes de tecidos maravilhosos, que chegou lá da loja Boutique dos Tecidos, telefone, WhatsApp e as redes sociais para vocês conferirem todos os tecidos. Então já deixo aqui o meu agradecimento por essas lindezas e por acrescentar mais beleza ainda nos nossos tutoriais. São tecidos, gente, de altíssima qualidade, tá? Vocês vão ver, são estampas maravilhosas. Esses tecidos são de grifes, de marcas conceituadas que ela recebe, né, das fábricas de confecções, nas trocas das coleções. Então todos os tecidos da loja são nesse segmento de tecidos de grife. Vocês podem entrar em contato com ela através das redes sociais, vão estar tudo linkado aqui na descrição. Então aqui, olha, eu vou mostrar pra vocês a embalagem, bem caprichadinha, bem embaladinho. E ela colocou o corte dentro de um plástico, olha só que capricho. Olha essa cor, gente. Tenho aqui dois cortes. E eu vou mostrar pra vocês aqui com detalhes agora. Gente, vocês sabem que eu amo viscose, é um dos meus tecidos favoritos, principalmente pra, pra estações mais quentes do ano. E essa aqui de borboleta, não tá a cara da primavera? É um amarelo bem vivo. E essa combinação com azul ficou linda, né, gente? E é uma viscose encorpada, tá, gente? Tem um certo peso. O fundo dela é branco, então faz com que não seja tão transparente. Aliás, não é nem um pouco transparente, né? Então, pra quem não curte muito colocar forro em peça, tem aqui esse corte. E esse aqui também eu achei maravilhoso, gente. Apesar de ter um fundo mais escuro, também tá lindo pra primavera. Que coisa linda. E tem um barrado aqui, um detalhe nas laterais. Aqui eu também tenho a mesma metragem, tem 1,80m. Então vamos agora fazer o nosso modelo. Eu espero que vocês gostem. Me contem aqui abaixo o que vocês acharam, tá? E no final eu volto pra falar com vocês de novo. Não sai não. Então, seguinte, eu já fiz aqui o meu molde. Vou explicar pra vocês como que eu cheguei nesse resultado. Vou traçar aqui com uma linha mais forte pra vocês verem. Primeira coisa que eu fiz foi pegar o total da circunferência do busto, dividir por 4 e acrescentar 2 centímetros de folga pra esse vestido ter uma folga de vestibilidade e ficar mais confortável no corpo. Essa medida eu coloquei aqui na parte de cima até aqui. É a quarta parte do meu busto com a folga de vestibilidade. Fazendo o traçado do retângulo inicial, eu coloquei o comprimento total da minha peça, que foi até aqui no finalzinho. E tracei esse retângulo aqui, tá? Essa linha que vocês estão vendo retinha. Depois eu defini que eu queria um decote canoa. Então a gente sabe que o decote canoa, ele tem pouca altura e mais abertura que na largura, tá? Mas você pode trabalhar um decote redondo maior, um decote V, um decote quadrado, fica a seu critério. Aqui eu desci 5 centímetros. Se na hora da prova ver que ficou muito alto, quero descer mais um pouquinho, aí eu corto mais um pouquinho conforme a necessidade. Mas na modelagem eu prefiro colocar menos medida e ajustar depois do que abrir um decote muito largo. Aqui eu coloquei 12, tá? Se você abrir muito também, ele vai acabar caindo no ombro e vai ficar ruim. Você tem que colocar uma tira no ombro para segurar, dando um lacinho na parte de trás. E eu não tô afim de fazer isso, eu quero que o meu decote fique certinho. Então fiz aqui o meu decote, tá? Ele não tem tanta abertura, ele fica mesmo como uma canoa. A partir daqui, até o final, vai ser o meu ombro. Só que eu decidi que eu quero uma manga inteira. Poderia fazer também uma cava e colocar uma manga comum, uma manga mais rodadinha, uma manga meia cava. Fica a seu critério. Daí você vai ter que marcar um ombro que, pelo menos, fique um pouquinho antes da medida desse retângulo inicial para você conseguir fazer a curvatura da cava e aí encaixar a manga, mas não é o meu caso. Primeira coisa que eu fiz foi descer aqui a queda do ombro da frente. Já expliquei em vários vídeos que a queda do ombro da frente nesse método simples que eu uso, ele é de 4 centímetros para o ombro da frente e 2 para o ombro de trás. Então aqui eu tenho o ombro da frente e aqui mais em cima é o ombro de trás, eu vou explicar depois. Venho com o meu esquadro e vou ligar aqui do final do meu decote até aqui, que vai ser a queda do meu ombro. Só que eu vou aproveitar e vou seguir reto essa linha
até atingir o comprimento da manga que eu quero. E aí você vai medir no seu corpo qual é o comprimento que você quer da sua manga partindo do final do ombro. Depois você vai medir a circunferência do seu braço, onde vai terminar a sua manga. Deixa uns dois dedinhos de folga. Você vai trabalhar com a metade dessa medida, né? Porque a circunferência pega braço da frente e a parte de trás. Como a gente tá trabalhando com a parte da frente aqui, então é metade. Esquadrando bem aqui, você vai colocar metade do valor que deu aí na sua medida. E aí a gente vai fazer esse ângulo aqui de 90 graus, fazendo nossa peça ficar bem certinho. Agora eu vou vir e marcar a quarta parte do meu quadril, que vai ser a medida mais larga da minha peça, e ela vai até embaixo. A medida da quarta parte do meu quadril mais 3 centímetros de folga, porque eu quero esse meu vestido bem soltinho, vou marcar aqui, ó. Saiu esse tanto aqui da medida do meu retângulo inicial. Essa medida eu vou ligar lá em cima na minha manga. Com uma curva suave, aqui eu tô usando a curva de alfaiate, eu vou fazer essa curvinha inicial aqui. Isso aqui que eu fiz, olha. E aí eu venho com a parte reta depois, ligando até lá naquela medida final. Porque eu quero uma peça inteira, não quero ficar dividindo na cintura. E eu não vou fazer marcação de cintura aqui, porque eu quero fazer um efeito blusê. Na minha cintura, eu quero dar uma leve puxadinha. Se, de repente, eu quiser usar solto, sem nenhum cintinho, eu vou ter minha peça toda solta e inteira no meu corpo. Aqui é a estrutura do meu tecido, do meu modelo. Pra fazer a peça de trás, gente, eu vou fazer poucas alterações. Basicamente, a mudança do meu molde pra parte de trás é só aqui em cima. No decote eu vou deixar a mesma altura, porque já tá um decote alto, se eu botar a parte de trás mais alta ainda, vai ficar incomodando no pescoço. Então eu vou deixar aqui. O que você pode fazer é fazer a parte de trás com um decote mais profundo, que é dar um detalhe nas costas. Mas eu vou deixar igual. Vou vir aqui e definir a queda do meu ombro de trás, das costas. Lembra que eu falei que é metade da frente? Isso aqui é um padrão feminino adulto. Então a gente vai ligar aqui o final do decote no ombro novo, que é o ombro das costas, e vou dar sequência da mesma forma que eu fiz na frente para fazer a minha manga. Essa medida aqui, total, do meu ombro mais a manga, eu vou pegar essa medida aqui, no meu caso deu 27, e vou transferir ela aqui pra cima. Tem que ser a mesma medida, tá? Porque na hora da costura a gente vai unir essas duas partes e tem que estar bem certinha. Também vou colocar o meu esquadro aqui no finalzinho da minha manga pra poder descer aqui a boca da manga. E aí eu coloco a mesma medida que eu coloquei na frente, tá? Aqui tem 15,5, aqui também. Vou usar a mesma régua pra fazer a curvinha aqui da minha cava, onde vai ser a manga. E faço aquela voltinha, ó, pra fazer como se fosse uma manguinha japonesa. E vou vir até encontrar com essa linha aqui que vai ser a minha lateral, que vai ser a mesma linha da frente e das costas. Então eu só ligo aqui. Então eu vou cortar primeiro a minha peça das costas, tá? Uma vez na dobra do tecido, aqui, ó, no centro. Então aqui eu tenho centro costas, centro frente, dobra do tecido, tá certo? Depois eu corto esse excesso aqui da parte de trás e corto a peça da frente. Se você não quiser perder o seu molde, você passa no carbono e faz os moldes separados. Então cortado, o meu molde vai ficar assim. Como que eu vou fazer pra cortar isso aqui primeiro? Eu vou dar um piquezinho aqui nessa curva, onde é referente à manga da frente, e vou dobrar. Porque a minha cava das costas, ela tá mais pra dentro, porque é mais alta. Então eu vou dobrar essa partezinha aqui, primeiro riscar o molde de trás. Pronto, então aqui eu tenho a minha peça das costas. Depois eu corto e abro novamente essa abinha. Eu vou fazer esse modelo nos dois tecidos que chegaram lá da boutique dos tecidos. Vou dobrar então direito com direito do meu tecido e vou riscar conforme eu expliquei pra vocês, tá? Uma vez pra frente, uma vez pras costas na dobra. Sendo que esse tecido aqui tá ok. Esse daqui tem um detalhe importante pra falar pra vocês. Ele tem uma barra na lateral. Eu vou posicionar ele de maneira diferente. Vejam aqui a diferença, olha. Aqui é a minha lateral, que tem a minha marcaçãozinha aqui. Então essa aqui é a largura do meu tecido. Só que na outra lateral eu tenho essa barra. Então se eu dobrar assim, toda uma lateral do meu vestido vai ter esse detalhe, a outra não. Então não vai ficar harmonioso. O que que eu vou fazer? Eu vou usar essa lateral aqui pra ser a barra do meu vestido. Então ao invés de eu dobrar ele assim, eu vou dobrar ele assim, tá? No sentido do comprimento, e eu vou usar a largura como se fosse o meu comprimento. Então vai depender aí do tipo de estampa que você tem. Geralmente essas marcas, elas fazem muito isso. Então essas roupas de grife, você vê que tem muito barrado. Então eu vou usar esse barrado aqui, que seria minha lateral, e vai ser a barra do meu vestido. Vou tomar o cuidado aqui de unir
as listrinhas aqui, então você tem que tomar cuidado aí com a posição e a direção da sua estampa. Então eu vou puxar aqui, ó, eu vou dobrar só a parte suficiente para cortar um dos moldes. Depois eu dobro de novo, tomando cuidado de alinhar aqui para poder casar certinho. Pronto, ó. Aqui eu vou colocar a barra do meu vestido, tá? Posso limitar para ficar bem pouquinho, posso colocar para ficar a barra bem grande. Lembrando, gente, que nosso molde ele foi traçado sem folga de costura, com medidas finais. Então agora, na hora do corte, eu vou cortar por fora 1 centímetro e vou deixar 2 centímetros na barra para fazer a bainha. Cortei aqui a minha peça de trás, vou abrir aqui para poder cortar da frente e vou tirar o excesso do molde das costas. Viram? Só a gente tendo cuidado na hora de posicionar o molde no tecido, tá? O lado certo de cortar. Agora eu vou cortar a frente e cortar também no outro tecido. Para fazer o nosso modelo, eu vou usar a minha máquina doméstica eletrônica da Singer, modelo Legacy. Costura reta, tá? E aí você pode usar a máquina que você tem aí. Vou também usar o overlock, na verdade, ultralock também da Singer, para poder fazer os acabamentos na borda do tecido. Você também pode usar o zigue-zague caso você não tenha uma máquina de acabamento, desde que a sua peça não seja para vendas, tá certo? Vou começar aqui a minha costura unindo direito com direito. Como eu tenho aqui esse detalhe de barra, eu vou começar pela barra, não ter risco de desalinhar aqui a estampa. Então é só costurar as laterais até a manga. Então vou me preocupar principalmente em alinhar aqui a minha estampa. Se você não tiver barra, você não precisa se preocupar com isso, tá? No outro ombro, eu não vou costurar no início aqui do meu decote. Eu vou deixar uns 2 dedinhos aqui abertos para fazer o acabamento do decote em viés. Se você quiser fazer em debrum, aí você fecha tudo. Antes de ir pro overlock para fazer o acabamento dessas costuras que a gente acabou de fazer, eu vou preparar o cintinho. Então eu cortei aqui uma tira em toda a largura do tecido com aqui uns 4 dedos de largura. Tá? Vai depender da grossura que você quer o seu cintinho. Então eu vou fazer aqui, dobrando direito com direito. Eu vou fazer um cintinho bem fininho, só para poder dar esse efeito blusê e poder amarrar na cintura quando eu quiser ele mais justinho. Então eu vou fechar as bordas menores, ó, vou virar e vou costurar, mas eu vou deixar uma abertura no centro para revirar isso aqui. E vou revirar aqui até encontrar a abertura que eu deixei. Depois é só passar ferro, que esse cinto vai ficar bem esticadinho. Agora eu vou fazer os acabamentos aqui no meu ultralock. Se você estiver usando a mesma máquina que eu, a regulagem para esse tecido de viscose, eu botei 4 em todos os discos aqui, tanto das 2 linhas quanto aqui dos cones finais. Largura do ponto de 3 centímetros. E vamos lá! Aqui nas cavas das mangas, eu vou fazer um chuleado, vou fazer um acabamento aqui na bordinha para virar a bainha depois. Aqui na parte da manga onde eu fiz esse chuleado aqui, é hora de virar e fazer a bainha. Então eu vou virar uma vez só. Pronto, bainha das mangas feitas, agora a gente vai trabalhar aqui no decote. Eu cortei uma tira no fio reto mesmo, uma largura de 3 centímetros, pra gente fazer o viés. Eu cortei no fio reto mesmo, mas você pode cortar no fio enviesado. Nessa abertura do ombro que eu deixei aqui, em um dos ombros, eu vou colocar o direito da tira no avesso do meu decote, para poder fazer o viés. Você pode fazer o acabamento também em debrum ou fazer revel. Eu vou deixar sobrando aqui um pouquinho, uns 2 centímetros, e vou costurar essa tira ao redor de todo o decote, deixando uma margem de 1 centímetro ou 1 pé de sapatilha. Aí você pode fazer essa etapa até no ferro, tá? Para poder vincar. Vou dobrar 0,5 centímetro, bem pouquinho. Vou jogar toda essa folga aqui para dentro. Viro 0,5 centímetro e o restante eu vou virar por cima dessa folga de montagem aqui. Se você quiser, você pode ir alfinetando e vai ficar assim, ó. Então, repetindo. Levantei a minha tira, subi toda a folga de costura, se você quiser cortar esse excesso, pode cortar. Viro 0,5 centímetro e viro tudo novamente por cima da costura de montagem. E vou costurar bem rente essa bordinha aqui.
Para finalizar de vez o nosso modelo de hoje, é só fazer a bainha.